Então tá aí, meu mano. Não, o cara vem cá comprar os pneus, traz tudo de nota de 2. Vamos contar, né? Nosso brother, Raul, de mim. Falando com ele aqui agora, mano. Salve, galera! Começando mais um vídeo. Esse vídeo aqui agora eu tive que pegar todas as minhas economias pra poder comprar os pneus da roda. Olha quem tá aqui comigo. Fala oi. Fala oi, Bruno. Oi. Manda um joia. Aê, ó. O Bruninho tá aí todo equipado com a camisa Danilo Alves. Você gostou, Bruno, da camisa? Aí, ó. Mais um fãzinho, hein? Galera, então, continuando falando aqui, né? Eu tive que fazer minhas economias. Vou comprar o pneu com notas de R$2 e moedas. As coisas não tá fácil pra ninguém, hein? Então, os pneus deu mil e tanto. E agora eu vou ter que ir lá comprar. Vou ter que levar notas de R$2 e as moedas. Leva pro titi. Vamos comprar o pneu pro carro? Então vamos. Então, dá tchau. Tchau. Tá aí, ó. Vamos levar as rodas lá agora, né? Pra colocar o pneu. Eu nem vou no carro, não. Não quero ficar andando, que não é legalizado nem nada. E tá aí, ó. Aí o dinheiro aqui, ó. Não é barulho não, mano. Vou comprar tudo com nota de 2 e moedas de R$1,50 e R$1,25. Nós tá favela, vai comprar tudo com moeda e nota. É, né, não, minha mãe? É nóis. Valeu. Né, Bruno? Você vai lá com o titi comprar? Então, let's go. Então, eu tô aqui na Impacto Rodas, vim cá ver as rodas. Galera, olha aí que louco. Os caras aqui é enjoado, viu? Não, eu vim pra montar as orbital, nem sei se eu monto orbital, que é tanta roda top que tem, tanta coisa doida. Bruno, as rodas estão bonitas? Você quer alguma? Moço, só o trem da hora aqui, ó. Os carros da Belvox, moço, os trem forrado aqui. Jetzão, aqui é o paraíso, viu? Que é isso? Tá aí, ó, o fusquinha da Belvox. Isso aqui é o cartão oficial da Belvox, né? Tudo começou por esse Fusca. Então, esse Fusca aqui tem história. Fuscão problema aí, top de linha. Forradão, doido, hein? Ó o Fusion. Só nave, hein? Que é isso? Que cena. Olha aí, um modelo de roda mais louco que o outro, hein? Curte. Olha as rodeiras top, ó. As Bentley igual eu tinha lá na Saveiro Cross. Só que cromada. Nunca tinha visto. Muito top essas rodas. Já tive esse modelo de roda também. Muita gente pediu esse aqui, ó. Então vamos ver o que, que nós montamos aqui. Vamos ver se vai as orbital mesmo ou se eu negocio em outras. Comigo eu canto, eu bato um papo, eu bato um ponto, eu tomo um drink, eu fico tonto. Kit completa que tem, hein? Loja é organizada, da hora mesmo, hein, galera, ó. Peça. Então, a galera que curte um churrasquinho e tudo, a equipe aqui tem de tudo, moço. Um lugarzinho disponível pra churrasco. Cê é louco, hein? Os caras colam aqui dia de sábado, quem quer nem ir embora. Já é carne o tempo todo, é moeção total. Da hora, viu, a loja. Ó o somzinho de Zeta aí também. Cê é louco, exposição total. Ô, pensa aí, ó, o somzinho residencial top aí, ó, da galera. Que louco. Topzão, hein? Tá aí, ó, vamos pegar os pneus aqui, né? Vamos colocar. E aí, Bruno, como é que vai dar mexer negócio naquele Audi?
Esperando. E aí, Bruno, o que precisa? Vai pôr os bicos novos, né? Ah. Entregar montado, balanceado. E o que, que eu vou pagar por esses bicos aí, essas coisas? Não, aí é grátis. Ah, é sim. É pra todo cliente que vem? É, pra todo cliente que for montar os pneus pra gente. O balanceamento e os bicos novos. Ah, não. Então, é isso aí. Tá aí, ó, dando grau aí. Lançando os pneuzinhos. Deve dar mó trabalho, né? Montar esses pneus perfil baixo. Canseirinha. Deu até aparência agora pra roda mais. Então, fazendo o cadastro aí, ó. As moedas ali, os meninos tá contando. Agora eu tô aqui com as notas de 2 aqui. Vamos ver aqui. E aí, Bruno? Não vi lá que tá montando lá, tá ficando da hora. Então tá aí, meu mano. Não, vem cá comprar os pneus, traz tudo de nota de 2. Vamos contar, né? Vamos começar as contagens. Nossa senhora. Você vê. Inventou. Ai, 100, né? 2? Por de 100 dava pra comprar uma caminhonete, né? Lindo. Véi de Deus, a roda ficou louca demais, ó. Cê é louco. Então é isso aí, galera, ó. Fui bem atendido aqui, roda top. Pneuzão grafino, ainda saiu uns brinde aqui. Gente, então, se vocês precisarem de roda, pneu, cola aqui na Impact aqui, que os moleque é fera, os moleque é top. Tudo na vida tem suas complicações, né? Olha aqui o trabalho que tá dando pra colocar essa roda. Quer dizer, pra tirar essa, né? Só canseira. Mas, olha só, o resultado bom. Tanto ficou da hora. Olha só a tirinha, hein? A hora que for pra baixar aqui, vai ver o resultado. Ô, oh, então, ó, quem colocou aqui com nós hoje? Nosso brother Raul. Falando com ele aqui agora, mano. O cara agora ficou rico, né? Virou rapper. Sumiu aí dos favela. Não vou falar nada, não. O cara que vendeu uma saveira cheia de som tá com dinheiro. Tá investindo em alguma coisa. E tá em segredo com nós. Breve vem o vídeo aí falando por que que eu vendi a saveira, por que que eu vendi a Hort. Quero saber até breve hoje, vai falar. Até a Hort também? Vendi a Hort, eu vendi primeiro que a saveira, ó. Foi a primeira a ir embora. Tô por fora, mesmo. Aí o Ralfão aí. Aí, galera, ó. Vocês aí que curtem os carros aí, ó. Novidade do Ralf aí, vendendo teto solar aí, ó. Da hora, hein? Ia instalar no Gol, mas nós temos uns projetos aí pro Gol. Tá vindo um projeto agora. Top aí. Já vai seguindo lá no Instagram dele aí. Vai estar aí na descrição também. Golzão e vai virar sucesso, hein? Então vai acompanhando. Pois é, ó. Vamos cortar a mola aqui da Saveiro, porque brevemente já vem suspensão a ar. Então não compensa o que tá fazendo. Ave Maria. Tá aí, galera, ó, baixamos a saveira, nossa senhora, ficou da hora demais. Gente, eu não falo isso pra ninguém, não cortem molas, mola é perigoso. Eu vou usar a mola cortada porque eu vou usar o carro só menos de 10 km, eu vou usar o carro só 2 dias, então por isso que eu vou andar com mola cortada, mas é muito perigoso, hein, cuidado. Tá aí, ó, ficou legal, baixa. Vixe, Mari, se tiver uma mais baixa, me liga. Hã? Mentira, não está baixa. Tá baixa. Não tá, não. Nossa, queria mais baixo que isso. Queria. Ela é doida, né? Gosto de carro baixo, que ela mandou baixar minha saveira e não andar. Suspensão de baixo, gente. Vai vir suspensão a ar, arrastando, pronto, acabou, vai estar baixa. Mas agora tá baixa pro nosso encontro, vai estar legal. Então vamos, né, testar o
carro, já até escureceu nós mexendo nesse trem. Vamos ver se o carro tá bom. Ou nós inventa demais, velho. Ei, amor, fala aí, eu fui sair lá da garagem, o carro pegou ou não pegou? Não pegou. Pegou. Tá alto. Pegou, gente, eu juro pra vocês. Eu vou entrar lá de novo, vai ficar lá de fora, eu vou filmar. Mas pegou. Só bora, ó. Pensa essa beira macia, gostosa de andar. Que é isso? Encheu o tanque que dá pra ir pra praia. De boa. Nem ficou quicando com a mola cortada, ó. Ficou não. Tá massa. Quebra a mola pra ver. É o que? Não quebra a mola? Uai, se não vai sair. Não sai não, mas prendeu. Então, agora estamos aqui no rolê novamente. Olha aí, gente, ficou bonita demais, cê é louco. Gostei muito, mano, gostei. Ficou na altura, meia altura, legal. Vai ficar da hora. O estético solar chama atenção de longe. E viemos aqui no meu brother, o Austin, moço. Oh, pensa na comida doida, o trem dele é da hora. Ih, minha carteira caiu. Ó, Linsburger. Galera de Goiânia aí, é só pedir que o cara entrega. Moço, vai estar o Instagram dele aí na descrição. Todo tipo de comida da hora tem aí, ó. Tem uns açaí aqui, tem creme de morango, maracujá. Só os cremezão doidos, só as coisas da hora. Aí, ó, pra você ver, o menino não para não, ó. E aí, Washington, é referência ou não é o sanduba aqui? Fala, né, velho? Aquele modelo. Aí, ó, o entregador aí, ó, só chamar que entrega na hora, entrega imediata. Então é isso aí, ó, já grava aí, ó, Linsburger. E já vai seguindo aí no Instagram e tudo pra ver as novidades dos meninos. Tô falando que o sanduba dele é o melhor, moço. Aí, que delícia. Nossa senhora. Pancada, viu? Tá fazendo os cremes ali, ó, e as batatas de vocês. Pode crer aí, ó. Então é isso aí, ó, o carro tá aprovado, ficou da hora, então vai acompanhando o vídeo que eu vou fazer dentro durante o dia, tá bom? É nóis!